Olá, olá, você meu telespectador. Eu me encontro aqui em Patinga e hoje é dia de muita alegria, não só para aqueles que estão de perto, lado a lado da Uzi Minas, mas para a comunidade num todo, mesmo porque é todo dia que as pessoas têm algo que agregam à sua memória. Eu estou aqui na inauguração do Centro de Memória da Uzi Minas, que é um trabalho que vocês vão ver aqui com a nossa equipe, que eu acho que soma muito, agrega muito. Mesmo porque a Uzi Minas, às vésperas de 60 anos, acho que hoje exatamente é um dia marcante, porque temos aí, ano que vem, os 60 anos, né? E você entrega à comunidade, vocês, a Uzi Minas, entre outras benessas, aqui você tem um centro cultural que também já faz e acontece, eu queria que você situasse quem está lá na nossa Belo Horizonte, quem está nas Gerais, qual é a importância de uma pessoa, de uma comunidade conhecer sua memória e, sobretudo, com quilates de obras, de peças, aí que a gente conheceu de antemão aqui hoje. Paulinho, hoje é um dia muito especial para todos nós, a equipe Uzi Minas, porque exatamente hoje nós completamos 59 anos de operação. Estamos dando início hoje às comemorações do 60º aniversário da Uzi Minas, seis décadas de operação. E o nosso primeiro momento hoje é a entrega deste importante equipamento cultural, social, para a cidade de Patinga, que é o nosso centro de memória. Aqui nós vamos contar um pouco da história da Uzi Minas, da história da industrialização de Minas Gerais, da história da industrialização no próprio Brasil. Os nomes que fizeram e aconteceram, né? Te antecederam aí, sobretudo. Vamos contar muito da história de Patinga, porque inclusive Patinga é mais nova que a Uzi Minas, né? E vamos apresentar um acervo de arte que a Uzi Minas reuniu durante seis décadas. São mais de 320 peças de arte. Tudo isso vai estar à disposição da comunidade. Hoje é um dia muito especial para todos nós, equipe Uzi Minas. É uma alegria muito grande nós estarmos aqui em Patinga. E Patinga é o berço da Uzi Minas e o centro motriz da empresa. E nós estamos cada vez mais reafirmando o nosso compromisso com a comunidade, com os nossos parceiros, com a sociedade de Patinga, com as pessoas, com os nossos empregados, né? No sentido de cada vez mais dar uma contribuição efetiva para o bem-estar das pessoas no Vale do Aço. Isso dentro de um contexto aí também da importância econômica da Uzi Minas, não só para a comunidade, para Minas, para o Brasil hoje, né? Sem dúvida. O centro industrial hoje, digno de orgulho em todo o planeta, aí, né? Sem dúvida, a Uzi Minas é uma das maiores corporações industriais do Brasil. E a Uzi Minas, ao longo dessas seis décadas, trabalhou com muito afinco, enfrentou momentos difíceis e colheu grandes glórias. E nós estamos preparados, Paulinho, para enfrentar os novos desafios que virão. Os desafios chegam a cada dia na vida da gente, né? A pesquisa na ordem do dia, nesse quesito aí também. É, sem dúvida, né? Pesquisa é extremamente importante. Nós hoje também estamos celebrando 50 anos do Centro de Pesquisa. Eu mais tarde estarei lá no Centro de Pesquisa. Então, Paulinho, foram só alegria, seis décadas de muito trabalho, muito suor, muita dedicação, uma equipe que atravessa gerações. Milhares de pessoas contribuíram para a gente estar aqui hoje. É um momento de muita alegria para todos nós da Uzi Minas. E o reconhecimento vem pela Uzi Minas num todo, nesse histórico, e também com você. Parece que tem uma homenagem aí hoje também, né? Hoje à noite. Não sei se eu fui convidado, mas. Hoje à noite eu estou recebendo, né, uma homenagem que é muito grata a mim e a toda a equipe Uzi Minas, né? Que é o título de empresário do ano, né, concedido pela Associação Comercial, Industrial, Agropecuária e de Serviços aqui de Patinga, né? É uma homenagem extremamente importante para todos nós da equipe Uzi Minas, né? É um reconhecimento pela parceria que nós e a cidade de Patinga e o Vale do Aço estabelecemos nessas seis décadas em que estamos juntos aqui em Patinga. Né? Parabéns para você, toda obrigado, a sua equipe. Obrigado, Paulinho. Obrigado. Um prazer imenso. Obrigado. Penélope, Portugal, Instituto Uzi Minas. Bem, você aqui me contextualizando do que é o Instituto, que hoje tem mais, tem um abraço maior hoje, uma causa bacana aqui também. Está feliz, né? Muito feliz em entregar para a cidade de Patinga, para Minas Gerais, mais esse espaço tão maravilhoso da Uzi Minas em Patinga, um centro de memória que vai trazer essa possibilidade do trabalho da educação patrimonial, do reconhecimento da nossa história, da formação dessas futuras gerações que virão aqui no município, obras de artes belíssimas também. Então a gente está muito feliz em inaugurar mais esse espaço. E ele agrega o quê?
a um braço maior do Instituto. Né? Exato. O Instituto Uzi Minas, ele é o responsável por fazer a gestão dos espaços culturais da Uzi Minas em Ipatinga. Nós já temos dois espaços administrados pelo Instituto, o Centro Cultural Uzi Minas e o Teatro Zé Leoguin. E o Centro de Memória Uzi Minas é mais um agora, entregue à comunidade. A gente espera fazer um trabalho bem bonito aqui para todo o nosso público, né, para as pessoas que gostam de arte, de cultura, de história, e assim dar continuidade nesse braço social da Uzi Minas tão importante. E para quem gosta de trem bom como eu, vim lá de Barbacena, que trem bom é esse aqui? Nós trouxemos direto da usina de Ipatinga uma locomotiva que ficava dentro da área da usina. É a locomotiva que fez o primeiro transporte de ferro Gusa, né, na produção do aço. Então, foi uma operação muito linda de trazer essa máquina para cá. É, a usina tem uma história muito interessante com a ferrovia, né? Grande parte da locomoção das cargas da usina são feitas por trens. Então, a gente trouxe essa locomotiva para cá para contar um pouco dessa história e da importância da ferrovia na formação do nosso país. É trem bom danado. Obrigado, viu, querido? Obrigadão, obrigadão. Pesquei ele aqui, esse grande curador, que é o Rodrigo Viva, esse curador dessa mostra maravilhosa, desse centro de memória aqui, que é digno de orgulho de qualquer um, né? Não só de quem vai conhecer aqui hoje, mas de quem sabe o valor da arte, né? E você manusear, distribuir dentro desse espaço fantástico aqui, isso deve ser, literalmente, foi salutar, né? Com certeza, posso botar na sua boca essa palavra para montar? Pode sim, foi magnífico. Mas o desafio foi enorme, por causa da representatividade dos artistas. Claro. São 50 anos, praticamente, de um acervo primoroso e uma expografia que vai ficar de longa duração. Eu posso garantir que é o primeiro museu nesse espaço que a gente está artístico, né, de um acervo primoroso de longa duração em Minas Gerais. Tá. São quantas peças aqui? 98 aqui, mas tem mais de 250 obras. É brincadeira. Todos estavam na antiga sede da Uzi Minas, em Belo Horizonte, né, que vai virar um hospital do grupo, né? São Francisco Xavier. Exatamente. Espalhadas, nós reunimos todas essas obras e pensamos numa articulação aqui para dar acesso ao público, né? Dessa grandiosidade. Agora, você distribuiu aqui entre esculturas, pinturas, é um mix fantástico, a gente que conhece um pouquinho aqui, mas dá uma aguinha na boca, não dá para citar todo mundo aqui. Você tem um patrimônio aqui, cita alguns aí. Né? Ó, vou citar, nós separamos em 4 salas, eu não vou me alongar, porque as pessoas têm que visitar, mas a gente tem a Milka de Castro, Tomi Otaki, a gente tem Bruno de Jorge, a gente tem Baixerê, a gente tem Maurina Araújo, a gente tem Yara Tupinambá, a gente tem Ascânio MM, Marcos Coelho Benjamin. Eu estou quase como jogador de narrativa de futebol, né? Daqui a pouco, para poder contemplar. E a Nelly. Então, é uma coleção magnífica. E a distribuição expográfica contemplou muito bem a própria arquitetura do prédio também. O desafio foi 3 módulos que eu fiz a curadoria, né? Do acervo, que a gente está aqui, da parte institucional, primorosa, né, que conta a história de Ipatinga, da industrialização, da Uzi Minas, e a parte do grande hotel, né, que teve um auxílio de uma equipe magnífica. Né? Okay. Parabéns para você. Muito bonito. Eu que fui diretor do Palácio das Artes, conheço um pouquinho de arte aí, mas estou vendo lá não tem nada igual, não. Brincadeira. Muito obrigado. Parabéns, Ipatinga. Parabéns, Ipatinga aí. Muito obrigado. Parabéns a Uzi Minas. E eu faço um convite, né? Chega junto. Que visitem. Né? Chega junto aqui. Isso mesmo, com a gente. Vale a pena. Obrigado, cara. Obrigado. Quem faz e acontece aqui também é o nosso arquiteto Luiz Gustavo Vieira. Bem, você de Ouro Preto, uma inspiração que passa por lá também, como passa pela minha Barbacena, e para você fazer uma intervenção dentro de um conjunto que tem algo a ver dentro desse veio aí, né? Mesma época, né, que você fez uma interferência aqui nesse centro de histórico aqui. Não, legal, o Ouro Preto te dá essa genética, né, de quem é de lá com relação a essas intervenções arquitetônicas em edifícios já consolidados. E aqui eu tive o prazer de ser um prédio moderno, modernista, e fazer essa adaptação, né, de um hotel
para um museu, para um centro de memória. Eu tive essa sorte, porque quando você trabalha com espaços mais generosos, com essa versatilidade de uso, acaba que o projeto de adaptação ele fica mais fácil de se fazer. E é um prédio que para Ipatinga, assim, para o Vale do Aço, ele é muito importante. Uhum. Então, além do desafio arquitetônico, tem o prazer também do arquiteto, né, de conseguir estabelecer essas relações afetivas, uhum, de referência arquitetônica. E o espaço ficou muito bom, assim, o resultado final ele ficou até melhor do que a gente estava imaginando em projeto, depois que você executa. Resultado melhor do que a encomenda. Exatamente, você tem a luz que entra mais natural. Então, eu só tenho a agradecer a oportunidade de ter construído isso aqui junto com a Uzi Minas, com a equipe toda. E é um grande prazer estar nesse projeto. E vale muito a pena vir conferir, porque ficou, para quem já conhecia o hotel, a gente tem uma parte desse prédio que foi destinado a ele também. Então, a gente montou um cenário lindo com móveis clássicos do hotel, com uma intervenção arquitetônica mais contemporânea. Então, ficou um resultado bem interessante. Parabéns para você e sua equipe aí. Obrigadão, obrigado. Muito obrigado, Paulo. Obrigado. Salve, Leônidas. Leônidas, você aqui em Ipatinga, eu acho que tem tudo a ver a sua passagem por aqui e vendo que lado a lado com a indústria, com o desenvolvimento, a memória não se perde. Pelo contrário, ela aqui tem uma chama acesa, sobretudo com acervo. Acho que você vai entrar agora e vai conhecer. Conversei aqui com o curador e fiquei impressionado de ver o valor, a importância desse centro cultural. Bacana isso, né? Isso é um bom exemplo para as demais cidades aqui que a Uzi Minas dá a partir de Ipatinga, não? Com certeza. Cada vez mais, e a Europa tem feito muito isso, que são os museus interpretativos do território. Os territórios que são modificados geram uma certa disfunção no pertencimento à terra. Bom, aqui era a zona de Mata Atlântica, rural. Quando o aço vem, quando a siderurgia vem, essa transformação ocorre de forma muito vertiginosa, trazendo desenvolvimento e trazendo outras questões. E quando a própria empresa, a própria indústria se propõe a resgatar a memória desse lugar, dos seus primórdios até o tempo atual, interpretando, ou seja, contando a história desse lugar, realmente é importantíssimo para o pertencimento, sobretudo nosso, agora da contemporaneidade. Não poderia deixar também aqui dar os parabéns, porque na esteira da cultura tem aí o turismo, e é uma pasta que você abraça com todo fervor, com todo carinho. Isso aqui também passa por um ponto turístico e um exemplo aí para as demais gerais aí, né? Sabe, certeza absoluta. Nós temos que lembrar que 71% do turismo que se faz em Minas é um turismo cultural. 30% da cozinha mineira e 42% do patrimônio histórico, como nós estamos vendo aqui. Memórias, nossas cidades históricas e despontando a natureza, cuja essa região, ainda com os parques que tem, com a Mata Atlântica, possui um potencial imenso de tendência futura. Eu fiquei mais alegre ainda que, dentro desse contexto, fiquei sabendo que aqui também vai ter um café. E isso está de acordo aí, em sintonia com um grande centro dos europeus, que em cada, ao lado da arte, um café, uma degustação no meio da rua, exatamente aí pelo seu dedo também, vai nessa direção. Né? Não, seu olhar, com certeza, o nosso olhar. Minas, você imagina que nós somos hoje o segundo melhor queijo do mundo, né? Só perdemos para a França com 40 premiações. Ontem mesmo, em Valadares, eu experimentei os queijos que começaram a ser feitos lá há 5 anos e já de uma qualidade premiada internacionalmente. O café, as denominações de origem que nós temos no café, somos o maior produtor de café do mundo, uma vez que, né, Minas, o Brasil é o maior produtor e Minas é o maior estado. Tudo isso na cozinha mineira, que é essa grande marca da mineiridade. Gustavo, mais uma etapa em prol da integração da sociedade com a cultura e com a sua própria história, né? Exatamente. A Uzi Minas, ela tem aqui o fator de que ela chegou primeiro aqui na nossa região do que a própria cidade de Ipatinga. Então, a cidade de Ipatinga, ela tem a sua história construída ao entorno da Uzi Minas, e agora isso, essa empresa que se preocupa muito com o patrimônio cultural, com a história aqui do nosso município, estamos aqui inaugurando esse equipamento excepcional, que é um centro de cultura para, de fato, contar a história e mantermos isso mais próximo da população. Muito obrigado. Obrigado. Show de bola. Obrigadão. Tamo junto.